Hoje vamos falar de um ninja lendário, um dos melhores do mundo, e nem sou eu que estou dizendo isso. Vamos falar de um ninja capaz de ser reconhecido pelo uso da liberação de fogo, mesmo num país que não para de chover. Vamos falar de um ninja capaz de criar o título de Sanins Lendários, um dos títulos mais conhecidos no mundo ninja. Hoje vamos falar de Hanzu da Salamandra. Hoje a nossa história começa lá no passado, num tempo muito próximo à fundação de Amegakuri, a Vila da Chuva. Uma vila muito pequena, situada entre 3 das 5 grandes nações. Nessa época existia na vila uma salamandra negra muito perigosa. E Hanzu era um garoto que vivia observando essa salamandra. Ele ficou observando até o dia da morte dela. Quando a tóxica salamandra negra morreu, o pequeno Hanzu retirou, né, sua bolsa de venenos e a implantou em si mesmo, na intenção de conseguir se tornar resistente a qualquer tipo de toxina e, claro, transformar o seu próprio corpo, né, em um corpo tóxico para outras pessoas, para os seus adversários. E isso realmente aconteceu. Hanzu acabou se tornando uma criança capaz de envenenar pessoas somente respirando ao lado delas. E por conta disso, ele acabou tendo que utilizar um respirador. Mas esse não foi o único motivo do uso, né, da máscara, do seu respirador. Se algum inimigo o ferisse no abdômen, aquela bolsa de venenos que ele implantou em si mesmo poderia se romper. Isso não mataria Hanzu, porque ele realmente se tornou resistente a toxinas. Porém, o gás, né, que ele acabaria inalando iria deixar Hanzu imóvel. E isso, cara, abriria a brecha para os seus inimigos, né, para os seus adversários poderem atacá-lo. Então, contra inimigos que Hanzu considerava ser forte, ele não retirava sua máscara, o seu respirador, porque correria o risco de ser ferido no abdômen. Agora, contra inimigos que ele considerava ser fraco, que não ia ver o risco de Hanzu ser ferido, ele retirava sua máscara, o que prejudicava ainda mais o combate dos seus oponentes, que poderiam, né, ser envenenados só de respirar do lado de Hanzu da salamandra. Além disso, cara, o seu respirador ainda ajuda Hanzu a se manter, né, debaixo d'água. E, cara, ele se transformou um grande mestre nisso, tanto que é dito que ninguém consegue se mover tão rápido quanto ele debaixo da água. Fora que Hanzu conseguiu firmar um contrato de invocação com o Ibuzi, uma gigantesca salamandra aí, né, bastante tóxica, que conseguia, cara, neutralizar um enorme exército somente com uma baforada. E por conta de tudo isso que eu acabei citando aqui pra vocês, não demorou muito pra Hanzu começar a ser conhecido como Hanzu da Salamandra. Sem dúvidas, Hanzu começou a se tornar um ninja extremamente poderoso, com poder o suficiente para conseguir defender a sua vila e, o melhor, conseguir lutar pela paz do mundo ninja. Porque o grande objetivo de Hanzu era unificar as 5 grandes nações e as outras vilas, tudo em um único país. Desse modo, né, conseguir viver num mundo de paz. Na verdade, esse nem era o seu objetivo. Acho que eu posso chamar de da fé de Hanzu. Porque a filosofia de Hanzu era que a vida de uma pessoa não acaba quando ela morria. Simplesmente acabava quando ela já não tinha mais fé, quando ela perdia sua fé. Após a primeira grande guerra ninja, Hanzu começou a ficar bastante popular no mundo ninja. Ele costumava vagar pelos arredores do seu país para enfrentar diversos oponentes ou até batalhões dele. Até porque Hanzu acreditava que se arriscar era uma forma de testar a sua fé, e assim ele refinava cada vez mais as suas habilidades. Tanto que nessa época Hanzu lutava até mesmo sem camisa. E guarda essa afirmação sobre se arriscar para testar sua fé e refinar suas habilidades, que ela vai ser muito importante lá no final, no desfecho de Hanzu. Seu nome já estava ficando tão conhecido, galera, que alguns inimigos fugiam só de saber quem ele era ou só de escutar mesmo seu nome. Uma coisa muito curiosa também de Hanzu é que ele poupava a vida de seus oponentes que tinham uma fé inabalável, e ele conseguia identificar a fé dos seus oponentes através de um bom combate. Seja a fé em se manter vivo ou a fé de lutar por algo que a pessoa acredita. Até porque Hanzu também fazia isso, né? Como eu disse antes, ele tinha a fé de trazer a paz para o mundo ninja. Então, quando ele encontrava um inimigo que ele percebia, né, essa fé inabalável, Hanzu perguntava o nome desse shinobi e, em troca de saber o seu nome, Hanzu poupava a sua vida. Orochimaru.
Depois de um tempo, Hanzo finalmente conseguiu se tornar o líder de Amegakure, a sua vila, né? A Vila da Chuva. Ele realmente era o shinobi mais poderoso daquele local. E nesse ponto, Hanzo já era mundialmente conhecido. Quando a Segunda Grande Guerra explodiu, Hanzo acabou vendo sua vila em um estado de calamidade. Até porque essa guerra aconteceu predominantemente lá no seu país, na sua vila, né? A Vila da Chuva. Então Hanzo teve que entrar em ação e lutar constantemente contra pelotões da Vila da Pedra, pelotões da Vila da Areia, o que incluía, né, os Irmãos Honoráveis, Ebisu e Shio. Provavelmente o Raza também deveria estar nessa batalha. Ele também tinha que enfrentar pelotões da Vila da Folha, o que incluía Jiraiya, Tsunade e Orochimaru. E foi nesse combate que Hanzo nomeou os ninjas de Konoha como os três Sanins lendários, um título que se mantém até o dia de hoje, né, até os dias de hoje, e é mundialmente conhecido por todo mundo, mostrando a imponência, né, e a importância de Hanzo e também a grande relevância que o ninja tinha ao sobreviver um combate contra ele. Jiraiya. Tsunade, Orochimaru, Konohanzu, koreyori omaetachi wo Konohano Sanin to yobi tataeyo. Depois que a Segunda Grande Guerra chegou ao fim, por mais que Hanzo tenha lutado bastante, não teve jeito. A Vila da Chuva acabou ficando completamente arrasada, sabe? Diversos órfãos começaram a surgir, a vila estava muito desestruturada, e aquela fé que Hanzo tinha sobre a paz, né, no mundo ninja, de unificar as cinco grandes nações, começou a ser fortemente abalada. Hanzo então começou a ficar cada vez mais recluso na sua fortaleza, aumentou a sua proteção e seu foco principal agora era simplesmente, cara, conseguir manter o seu governo como líder de Amegakure. Danzo Shimura se aproveitou da fragilidade mental de Hanzo para conseguir manipular ele, dizendo que havia um grupo, né, que se denominava de Akatsuki, que queria tirar o seu poder através de um golpe de estado. Claro que isso era uma tremenda mentira, né? Danzo simplesmente foi lá assim intrometer porque ele realmente queria acabar com esse grupo, porque nessa época Akatsuki tinha como principal objetivo acabar com as guerras, que era a mesma fé, né, que Hanzo tinha, tanto que Akatsuki nessa época respeitava muito Hanzo, eles queriam até formar um acordo, quase chegaram a conseguir esse acordo para ter liberdade de se movimentar pelo país. Só que, pô, Hanzo acabou caindo, né, na conversa de Danzo da Folha. E como Hanzo acabou caindo facilmente, né, nessa lábia, nessa conversinha do Danzo, ele junto com seu pelotão acabou arrumando ali uma emboscada para matar o líder da Akatsuki, que na época era o Yahiko. Como eu falei antes, a Akatsuki tinha o objetivo, galera, de afastar a guerra daquele país e automaticamente também criar a paz no mundo ninja. Era a mesma fé que Hanzo tinha, mas ele estava tão cego que ele nem conseguia mais perceber isso. Se a fé de Hanzo fosse comparada a uma lâmina, naquele momento, a fé de Hanzo não estaria nada molada, nada fiada. Então a emboscada de Hanzo era capturar Konan e usar ela como uma moeda de troca, obrigando, né, forçando Yahiko a se matar. Ele, caso ele morresse, né, a vida da Konan ficaria salva. Por conta, né, dessa troca, dessa barganha, Yahiko acabou não tendo escolha e ele realmente se mata pulando em cima da kunai que estava na mão do seu grande amigo, do seu melhor amigo, o Nagato. Depois que Yahiko morre, Nagato perde totalmente o seu controle, ativa o seu Rinnegan, invoca Gedomazo e, cara, ele acaba matando vários subordinados do Hanzo que estava ali, inclusive alguns Anbus de Konoha também. Hanzo, né, o líder da Vila da Chuva, não tem muito o que fazer ali, ele é obrigado a fugir do local. Depois disso, Hanzo aumenta mais ainda sua proteção, deixando realmente de sair da sua fortaleza. Ele fica 100% recluso naquele local e nesse momento ele era vigiado, galera, 24 horas por dia, de domingo a domingo. Cara, até mesmo as crianças, ao se aproximarem do local, se tentarem entrar, eram extremamente revistadas. Enquanto isso, Nagato aproveitava esse tempo para montar os seis caminhos de Pain, né, os seis caminhos da dor. Já que Nagato havia ficado com sua mobilidade bastante debilitada depois daquele confronto, depois daquela emboscada contra Hanzo, que Hanzo acaba ferindo suas pernas, né, com uma técnica lá utilizando papéis explosivos. Aí, Nagato, né, ele acaba criando os seis caminhos da dor com cadáveres que já tiveram contato com Jiraiya, o seu antigo sensei.
Então, se você tiver interesse em querer saber mais sobre esses caminhos da dor, vou deixar o link aí na descrição, beleza? Que aí você consegue ir lá assistir e entender tudo sobre esses caminhos do Pain. Agora, você se lembra que lá no comecinho eu tinha falado que para Hanzu, ele acreditava que se arriscar era uma forma de testar a sua fé, e desse jeito ele conseguia refinar cada vez mais as suas habilidades? Então, galera, as suas habilidades caíram drasticamente. Hanzu parou de se arriscar. Ele não tinha mais fé nos seus objetivos. Ele não tinha nem mesmo fé em si mesmo. Cara, Hanzu nem mesmo conseguia perceber que isso estava acontecendo. Ele ficou tão cego quanto uma lâmina. No fim, ele foi atacado pelos seis caminhos da dor de Nagato, foi obliterado. Ele não conseguiu nem entender o motivo do porquê ele foi derrotado. Depois disso, Nagato foi atrás de toda a sua família, seus amigos, seus apoiadores, seus subordinados, cara, acabando de vez com toda a sua descendência. Durante a quarta grande guerra ninja, Hanzu é ressuscitado e ele volta como Edo Tensei. Ele acaba tendo um confronto ali muito interessante contra Mifune, um samurai, né, extremamente experiente, que Hanzu havia poupado a vida dele uma vez lá no passado, porque Hanzu na época havia percebido que Mifune era um cara de muita fé. E essa batalha contra Mifune foi muito bom, foi muito importante para abrir os olhos do antigo líder de Amegakure. Mifune fez ele enxergar o motivo da sua queda. Hanzu percebeu que sua lâmina estava cega. Ele havia percebido que sua fé estava fraca. Então, depois do combate, Hanzu acaba depositando toda a sua fé em Mifune. Então Hanzu rasgou a sua bolsa de veneno, ficando totalmente exposto àquele gás tóxico, que acabou deixando ele totalmente imóvel, quebrando, né, aquele controle sobre o Edo Tensei. Com isso, Mifune e a Aliança Shinobi puderam selar a alma de Hanzu. E assim, né, esse foi o final, né, esse foi o desfecho de Hanzu da Salamandra. Você era o líder da sombra. Ah! Shunshin no Jutsu. Bom, essa é a história completa de Hanzu. E eu vou ser sincero, galera, eu gostei muito de fazer esse vídeo porque ele é um dos meus personagens favoritos. Agora, se você quiser, eu vou deixar aqui, ó, um vídeo sobre a Segunda Grande Guerra Ninja, onde você vai entender tudo em detalhes e vai conseguir ver como o Hanzu da Salamandra, né, agiu contra as cinco grandes nações. E sem mais, meu nome é Rafael Peixoto e esse é o Nerd na Net.